Olá, feliz dia, um dia abençoado para você que acompanha o modo Feliz de Viver na internet. Há mais de 10 anos, a verdade Homem Filho de Deus tem sido divulgada na TV. E como presente para você que hoje em dia assiste ao programa a qualquer hora, em qualquer lugar via internet, disponibilizaremos esses 10 anos de acervo para aproximá-los cada vez mais da imagem verdadeira da vida. Que tal? Todo dia um programa do nosso acervo numa tela perto de você. Entre em contato conosco no 0800-770-2600, de telefone fixo, e de celular no 0 operadora 11 5074-4180. Você também pode acessar o site www.sni.org.br e participar das nossas redes sociais. Ó, mas não fique somente no virtual não, estamos esperando você em nossas reuniões. Que esse programa ilumine sua vida. Muito obrigada. Olha só que coisa boa, o modo Feliz de Viver chegando aí novamente para você. Cadê o sorrisão no rosto de filho de Deus perfeito e maravilhoso? Tem que ter essa convicção, Deus, gente, vocês são realmente a manifestação de Deus. E olha, nasce um novo tempo em sua vida, porque está no ar o programa Aceite ou Noie, o modo Feliz de Viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada pela sua participação, viu? E hoje o programa, como sempre, está recheado de muitas coisas boas. É, a preletora Leonor Itikawa fala sobre a relação entre o amor e o ciúme. Muitas vezes o ciúme destrói um casamento, destrói a família, e destrói também muitas vezes a vida de um filho. E no quadro de perguntas e respostas, o professor Yoshio Mukai dá orientações sobre como superar o complexo de inferioridade. Quem pergunta é uma pessoa que se sente diminuída porque os irmãos conseguiram tudo na vida, mas ela não. Você é filho de Deus e a sua vida é regida por Deus. Então você pode governar, né? Fique conosco e leve para sempre lições que fazem toda a diferença quando o assunto é felicidade. Sabia que você pode fazer com que os seus antepassados, parentes e entes queridos já falecidos recebam o seu amor e a sua gratidão lá no mundo espiritual? Alegria, muita alegria, graças a Deus, uma festa maravilhosa. Todo mundo muito feliz por estar aqui, já fazem 9 anos que a gente participa todos os anos. A gente está muito feliz de estar aqui, podendo reverenciar os nossos antepassados. Estou muito feliz de estar aqui. Aqui onde estou é o Santuário Roso do Brasil, onde acontecerá a 58ª Festividade do Santuário Roso do Brasil e a 30ª Cerimônia no Monumento aos Anjinhos Anônimos dos Países Ibero-Americanos e Angola. Venha participar de uma cerimônia de muita fé e gratidão. É dia 13 de abril, das 9 às 14h30, na Academia Sul-Americana de Treinamento Espiritual de Biúna, que fica a 70 quilômetros da capital do estado de São Paulo. Informe-se 0800-770-2600, 0 operadora 11 5074-4180, ou pelo site www.sni.org.br/roso. Participe desta corrente de amor que une o céu e a terra numa das maiores festividades espirituais do Brasil. Muito obrigada. Até que ponto ficar enciumado é sinal de amor, hein? Mas quando se diz que amar é libertar o outro, qual deve ser a medida certa desse desprendimento? As respostas você tem agora na palestra sobre o amor e o ciúme, com a preletora Leonor Itikawa. Olá! Vocês que estão assistindo o programa da Aceite ou Noie, muito obrigada pela audiência. Aceite ou Noie é o lar do progredir infinito e hoje nós vamos ter a grande oportunidade de estudar este maravilhoso livro, A Verdade, volume 5, de autoria do nosso querido mestre Masaharu Taniguchi. Para quem está nos assistindo pela primeira vez, Aceite ou Noie significa lar do progredir infinito.
Então venha participar conosco e estudar e resolver todos os problemas que muitas vezes te afligem e deixa você infeliz, deixa você triste, deixa você em dificuldades. E vamos então hoje estudar um tema que nós vamos abordar deste livro A Verdade, volume 5, que fala sobre o amor e os ciúmes. Então, vamos acompanhar o que, o professor Masaharu Taniguchi nos orienta sobre o amor e o ciúme. Todos vocês devem saber que a palavra amor muitas vezes é confundido pelas pessoas com paixão, desejo carnal ou desejo sexual. E na Seicho no E, a palavra amor, ela é uma palavra muito sublime. A palavra amor significa a união. E quando as pessoas compreendem realmente o significado da palavra amor, tudo se une ao redor desta pessoa. E é isso que nós vamos estudar. E os ciúmes? O que seria os ciúmes, então? Vamos ver o que o nosso mestre nos orienta sobre os ciúmes. Porque o amor a gente já entendeu que é a união de todas as pessoas. Porque Deus é o próprio amor. E nós somos a sua própria manifestação, fomos criados à sua imagem e semelhança. Então nós fomos criados através do grande amor de Deus. Então vamos estudar neste livro o que o professor Masaharu Taniguchi nos orienta. Ciúmes. O indivíduo que odeia a si próprio pela sua incapacidade projeta em outra pessoa, indignando-se contra ela. E o ciúmes é um sentimento que o indivíduo experimenta quando culpa outras pessoas pelo ódio que sente em relação ao seu próprio complexo de inferioridade. Ou a sua incapacidade, pensando indignamente quando está sentindo ciúmes. Fulano me está tomando todas as minhas coisas. Ou ciclano tomou todas as minhas coisas. Isso significa objetos ou também as pessoas, a família, aos filhos, ao casal, e isso acaba corrompendo e destruindo a alegria de viver. Vocês sabem que o ciúme destrói famílias, o ciúme destrói casamentos, o ciúme destrói a construção da vida maravilhosa de um filho que deseja caminhar com seus próprios passos e muitas vezes é impedido pelos ciúmes dos próprios pais, ou às vezes da mãe. E aqui o professor Masaharu Taniguchi fala o seguinte: o ciúme que envolve uma pessoa do sexo oposto decorre do desejo de posse exclusiva para um ou uma rival, tá? Tipo, por exemplo, é meu ou ela é minha. E aí começa a trabalhar dentro da sua atitude mental um sentimento de posse que vai acabar corrompendo a sua alegria de manifestar o verdadeiro amor. Em vez de ficar irado pensando, tomou o que é meu, nós da Seicho no E ensinamos o seguinte, e para que possa compreender melhor isso daí, eu gostaria de contar para vocês, que consta nesse livro, a história de um filme da Condessa Descalça. E este filme relata a vida de uma personagem principal que ela tinha dentro de si um desejo ardente de se tornar uma pessoa feliz, alegre, e ela apresentava-se dançando, ela é uma bailarina e nascida na Espanha, numa favela, era uma pessoa muito simples e o desejo dela era de se tornar uma artista. E o que aconteceu nessas aparições dela como artista bailarina? Certa vez, um conde foi visitá-la, foi visitar onde estava sendo apresentado o show, apaixonou-se ardentemente por ela. E esse conde resolveu tomá-la por esposa. Aí eles concluíram casando-se e foram passear, né? Foram fazer a lua de mel, e durante esta noite foi que ele declarou a ela algo oculto que existia dentro dessa pessoa que era o conde. E o que era isso?
ele diz o seguinte: querida, eu vou te amar com todas as minhas forças. Serei um bom marido para você. E amar é uma questão de coração. E eu confesso para você que eu estou impotente porque eu fui vítima de um bombardeio de guerra. Na noite de núpcias, vocês já imaginaram o choque que esta moça levou ao ouvir esta confissão do seu marido? E ele ainda disse para ela: você será a última esposa da nossa família. E como eu sou impotente, então a linhagem da minha família vai terminar comigo, porque eu não posso deixar descendentes na família. Ele se retira, enquanto a sua esposa, agora condessa, se lança no leito e chora convulsivamente, porque ela também já amava o seu esposo. E o que que passou pela mente dela? Eu preciso arrumar um descendente para esta família, para que esta família não acabe na pessoa do meu marido e na minha pessoa. E aí ela cometeu a traição, porque o desejo verdadeiro dela é que essa família continuasse perpetuamente através dos descendentes. E para ela, no sentimento e no pensamento dela, foi um gesto de grande amor. Mas quando, meses depois, ela aparece e diz para o seu esposo que ela estava grávida, ele fica enfurecido e acaba assassinando a sua própria esposa e o amante dela. E assim, aquilo que este conde pensava que era um verdadeiro amor, na verdade, era um desejo de posse, e ele tinha dentro de si esse conflito oculto que era o grande complexo de inferioridade que ele carregava dentro de si. E assim, meus amigos, minhas amigas, na nossa vida cotidiana, na nossa família, muitas vezes a pessoa não sabe por que toma determinadas atitudes. E quando eu disse que muitas vezes o ciúme destrói um casamento, destrói a família, e destrói também muitas vezes a vida de um filho. Sabe por quê? Muitas mães, quando seu único filho contrai o matrimônio, ela sente ciúmes desse filho, porque ela acha que ela é dona do filho, ela acha que ela tem posse sobre este filho e que a noiva, a esposa, roubou, isto é, tirou este filho amado de seus braços. Então ela começa a ter uns ciúmes e aí começa uma origem de uma desarmonia, de conflitos, de brigas, de reclamações, de insatisfações, e este casal não consegue viver bem. E o que é que a Seichi Onoe nos orienta neste caso, não é verdade? A mulher que casou com um homem que é filho único, ela deve fazer uma profunda reflexão e pensar o seguinte: se fosse eu a mãe de um filho único, que atitude eu teria ao este meu filho contrair um matrimônio? Esta reflexão que a Seichi Onoe nos orienta e que a gente pode fazer para não destruir um casamento. E aí o que que a gente deve pensar? Puxa, né, no caso, se eu for mãe de um menino que contraiu um matrimônio, eu devo fazer essa reflexão e pensar: puxa, me perdoe, né? Me perdoe, você, minha nora, né, que está construindo um novo lar juntamente com meu filho amado, me perdoe pelas minhas atitudes de ciúmes, de sentimento de posse. E esta reflexão é que nos faz conduzir ao caminho da felicidade. E aí o professor Masaharu Taniguchi fala assim: todos os seres humanos gozam de plena liberdade para amar e se apaixonar, mas é necessário prudência e compreensão. E é isso que a Seichi Onoe vem orientar. Você quer ter uma vida feliz, uma vida harmoniosa, ter filhos, descendentes maravilhosos? Não vamos mais nos sentir complexadas com vários problemas. Por isso que o professor Masaharu Taniguchi diz assim: a mulher que deseja realizar o amor, ignorando a dor e o ferimento que causa a terceiros, abandona a virtude de mulher
e deixa-se envolver voluntariamente no inferno de um amor ferido. E aí o mestre conclui esse tema. O amor só é perfeito quando se harmoniza com todas as pessoas ao seu redor, recebendo delas louvor e aprovação. Então, quando eu me reconciliei comigo mesma, quando eu compreendi que a minha essência, a minha imagem verdadeira, que a minha essência é divina, ela é perfeita, não tem defeito algum, então eu comecei a viver, porque eu renasci para um novo modo de viver que ensina Seicho Noé. Eu gostaria de convidar que todas as pessoas que estão nos assistindo, que venham às conferências da Seicho Noé, que venham participar dos treinamentos espirituais nas academias da Seicho Noé. Sabe que a Seicho Noé faz a gente renascer, e indo para a academia, a gente ouve palestras sensacionais, bem espiritualizadas, para que a gente possa aprender a se disciplinar, para que a gente possa realmente sentir a verdadeira alegria de viver. Se isto aconteceu comigo, caras pessoas que estão nos assistindo, toda pessoa pode conseguir transformar, mudando seu destino, amando em primeiro lugar a Deus, amando a si própria, reconhecer que você é uma pessoa valiosa, reconhecer que se você veio a este mundo, é porque você tem uma grandiosa missão a cumprir. Então venha conosco, nós temos a academia no estado de São Paulo, que se chama Academia de Treinamento Espiritual de Biúna. Não é? Nós temos a academia lá na Bahia, no Nordeste, que se chama Academia de Treinamento Espiritual de Santa Fé, da Seicho Noé, não é? Onde a gente pode realmente fazer com que todas as pessoas possam se sentir felizes. Nós temos também vocês que moram no estado do Paraná e adjacências, que vem à Academia de Treinamento Espiritual de Curitiba, não é? Nós temos uma bela academia também. Nós temos também a academia no Rio Grande do Sul. Esta academia se chama Academia de Treinamento Espiritual de Santa Tecla, não é? E lá as pessoas da região sul do nosso país poderão estar renascendo para esta nova vida como mulher, amando verdadeiramente. E olha, nós temos mais uma nova academia, Academia de Treinamento Espiritual da Amazônia, da Seicho Noé. E lá naquele longínquo Belém do Pará, nós temos também a mais nova casa de treinamento espiritual, onde todos nós, cumprindo cada um a sua missão. Qual é a missão que Deus deu? A mulher, de ser mulher, de ser feliz porque é mulher. Vocês que estão me assistindo, vocês se sentem gratas e felizes porque são mulheres? Vocês já pensaram nisso? Vocês não são como eu, que antigamente pensava: ah, os homens são muito folgados, eles têm tudo muito na sua mão, todo mundo serve, não é verdade? E eu, se tiver oportunidade, na outra encarnação, eu também quero ser homem. E aí sabe o que acontece? Começa a gente ter a atitude de homem. E homem e mulher vêm com uma missão e uma função totalmente diferentes. A mulher é aquela deusa do amor, sabe, mulher? Meninas, moças, crianças, vocês todas que nasceram mulheres, vocês têm o dom grandioso de manifestar o amor feminino, o amor de mulher, o amor que envolve todos, o amor que compreende todos, o amor que somente dá, não espera nada em recompensa. E este amor o mestre ensina para nós assim: é o amor incondicional, tá? O amor que não espera nada em troca é o amor incondicional. E nós temos capacidade para isso, sabe? Quando a gente anular a nós próprios, a nossa vontade, nós vamos ter o reino de Deus em nossas mãos. Que tal então, não é? Mulheres, moças e meninas, vamos transformar a nossa vida, mudando nossa atitude mental em primeiro lugar, começando a pensar somente em coisas boas, alegres e felizes. Parece que é difícil? No começo sim, né? Mas com o tempo, através da disciplina, através dos treinamentos, é que nós vamos conseguir reconstruir um modo feliz de viver em harmonia com a natureza, igual ensina Seicho Noé. Vem aqui a Seicho Noé, o lar do progredir infinito. Foi aqui que eu renasci. Como mulher,
alegre, feliz, dinâmica, corajosa, mulher que supera todos os obstáculos, porque nós podemos. Essa força infinita existe dentro de cada uma de nós. Portanto, mulheres que estão nos assistindo, moças que estão nos assistindo, venham a Seiichi Onoe. É o lar do progredir infinito. Venha crescer e aprender conosco todos os segredos e todas as condições que nós podemos realmente, através do conhecimento e através da prática, porque não basta só o conhecimento, conhecer leis mentais, conhecer que eu preciso viver sorrindo alegremente, mas nós temos que viver sorrindo alegremente, nós estaremos construindo um destino alegre e feliz. Portanto, eu convido a todas vocês, e também os senhores também, nós temos seminários específicos para homens, temos também seminários específicos para jovens, e nós temos seminários específicos para as crianças. Que todas as pessoas que estão aqui nos assistindo, venham a Seiichi Onoe. O lar do progredir infinito espera de braços abertos. Estejam vocês onde estiverem. Venha construir uma nova vida. Venha ser alegre e feliz juntamente conosco. Venha, assim, abandonar todo aquele passado cheio de problemas, de dificuldade, de tristeza. E venha renascer, assim como eu renasci e todas as pessoas que hoje conhecem a Seiichi Onoe. Eu agradeço a oportunidade de estar podendo, juntamente com vocês, estar trabalhando, orientando e divulgando a Seiichi Onoe, que com este ensinamento fantástico e maravilhoso, atualíssimo, nós poderemos estar fazendo a humanidade caminhar com passos largos para o caminho da paz, felicidade, alegria e harmonia. Muito obrigada. Que Deus abençoe a todos, um feliz dia. Muito obrigada. O livro Nova Visão do Casamento traz uma série de dicas para que o relacionamento do casal se torne cada vez mais harmonioso. Através dessa leitura, você descobre o verdadeiro significado da união espiritual entre os cônjuges e assim ter uma união conjugal mais feliz e plena em todos os sentidos. Para adquirir essa obra de conteúdo inestimável, ligue para 0800 770 2600 ou acesse www.sni.org.br/livraria virtual. Você também pode obter o livro Nova Visão do Casamento dirigindo-se até uma sede da Seiichi Onoe mais próxima. Ligue 0800 770 2600 ou acesse www.sni.org.br/livraria virtual. Professor Yoshio Mukai, no quadro de perguntas e respostas de hoje, atende a uma pessoa incomodada com o destino que teve. Ela diz o seguinte: como superar o complexo de inferioridade em relação aos meus irmãos? Eles conquistaram tudo na vida e eu estou sempre na mesma. Confira. É a Seiichi Onoe trazendo a resposta para você. E hoje vamos responder, então, aqui a resposta para a senhora Miriam. Como superar o complexo da inferioridade em relação aos meus irmãos? Eles conquistam tudo na vida, eu passo ano, mais anos, estou sempre na mesma. Complexo de inferioridade é uma situação que você, né, você criou, você compara. Então, o importante é você se conscientizar que você é filho de Deus e que você tem essa capacidade. Aqui no livro dos jovens está escrito assim: governe você mesmo o seu reino mental. Olha a palavra maravilhosa, reino mental. Você é filho de Deus e a sua vida é regida por Deus. Então você pode governar, né? Pascal, o grande cientista e pensador francês, disse: aquele que é influenciado pelo poder das palavras negativas julga-se tolo. Só porque alguém lhe disse isso, acabará tornando-se realmente tolo. Né? Então, o importante é você descobrir que você não é tolo. Porque o mestre Masaharu Taniguchi nos ensinou que nós somos filhos de Deus e temos capacidade infinita. Essa palavra que me atraiu a Seiichi Onoe, estou lutando até hoje dentro da Seiichi Onoe, porque é fantástico essa palavra, capacidade infinita. Né? Então, gostaria que você também adquira essa convicção, pensando que você tem capacidade infinita. E aqui está escrito ainda em seguida:
É isso verdade, assim como é verdade que aquele que acredita na sua própria capacidade será realmente capaz. Então, você não tem que ficar se comparando com os seus irmãos, porque Deus deu tarefa a cada um de nós, especialmente para nós vivermos a nossa vida, né? Projete a sua vida, gente, né? Faça aquilo com bastante amor e carinho e visualize que você é filho de Deus. Adquira alguns livros da Seitonê. Se você é jovem, então compra o livro dos jovens. Leia, que vai dar muito ânimo, estímulo para você ter, vamos dizer assim, um objetivo na sua vida. E quando você tiver um objetivo na sua vida, né, tudo que você faz é agradável, porque cada dia você vai chegando próximo desse objetivo. E esse objetivo, com certeza, se realizará, que você é filho de Deus e tem essa capacidade infinita para desenvolver. Tá ok? Muito obrigado pela atenção. Tornar-se um mantenedor do programa Seitonê na TV é somar a uma grande obra espiritual. São milhares de vidas salvas através da mensagem Homem, Filho de Deus. Mas tudo isso só é possível porque existem pessoas maravilhosas como você, que já é mantenedor, ou você que vai decidir neste momento a se tornar também parte desse quadro de pessoas que levam a felicidade para muitas pessoas, dignas com certeza de todas as bênçãos de Deus, que se tornaram mantenedoras do nosso programa. E olha, são verdadeiros anjos que doam 10, 20, 30, 40, 50, 100, 200, 1000 reais por mês. Enfim, a quantia varia, mas o resultado é sempre o mesmo: servir a Deus, né? As obras sagradas de Deus. Torne-se então você também um mantenedor do nosso programa, e quem se torna um também recebe presentes da Seitonê como forma de retribuição. Então, se torne você também um mantenedor, é só acessar o site www.sni.org.br ou ligar para 0800-770-2600 e peça informações de como você se tornar um mantenedor do programa Seitonê na TV e se tornar um anjo na vida de muitas pessoas, tá bom? Lá tem todas as dicas, principalmente no site, de como você participar aí da promoção e receber presentes da Seitonê, que são livros sagrados como forma de retribuição ao seu amor, tá bom? Muito obrigada, gente. E olha, trouxe tranquilidade aos nossos corações e grande conhecimento para as nossas mentes, mais essa edição do programa Seitonê, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada, um abraço muito grande para todos aí de Salvador, né? Fortaleza, Natal, Amazônia, enfim, todos os estados brasileiros aí que recebem a gente sempre de braços abertos para levar a felicidade a muitas pessoas através dessa filosofia de vida linda que é a Seitonê. Muito obrigada, viu? E olha, sua fé é maior ou menor do que os seus problemas, hein? Então tente encontrar essa importante resposta agora, em nosso momento de oração. Oração para corrigir o hábito de mentir. Sou filho de Deus, portanto, só falo a verdade. Sou sincero e honesto. Sou a sinceridade e a honestidade em pessoa. A sinceridade e a honestidade são partes integrantes do meu ser. Muito obrigado.